Bom dia para todos. Muito obrigada por estar aqui conosco. Pedimos desculpas às demoras, tivemos aqui uns pequenos problemas técnicos, mas gente, já estamos aqui bem prontas com a Lil e Maria da BioES. Bom dia, meninas. Como vocês estão? Olá, bom dia. Bom dia. Bom dia desde Copenhaga, ou boa tarde. Sim, boa tarde, é verdade, para vocês, boa tarde. Tá, E antes muito de mais, bem. deixa-me pedir desculpa por todo este problema, técnico que aconteceu por aqui, mas pronto, agora já está tudo pronto e estamos aqui, já vamos começar a apresentação em breve. Sim, muito obrigada por estar aqui conosco, meninas. Isso, já estamos todos prontos para começar a transmissão. Querem que já bora para a apresentação? Sim, se calhar começamos porque já tiveram à espera demasiado tempo. Sim, vamos lá então. Vamos lá então. Que começamos com um breve vídeo, aí se quiserem vocês vão... Sí, es un vídeo de presentación de nuestra empresa. Uma breve introdução, como muitos de vocês provavelmente já sabem, eu sou a Lia, Maria Alarcón, eu falo português de Portugal, se falar nela diz-nos, a Maria fala espanhol e entende bem português, já trabalhou muitos anos com o Brasil, e como muitos de vocês já devem saber, e pronto, vamos fazer uma breve apresentação do que é para nós o turismo de luxo, ou seja, não para nós, mas de acordo com o que a Noruega tem para oferecer, e o feedback que nós também temos da experiência que temos com os nossos clientes. Numa fase inicial, vamos fazer-vos uma apresentação e então depois vamos passar a coisas mais concretas do que seria então o luxo concreto e qual é a importância de ter um operador no destino que vos pode dar todo o apoio. Se calhar passávamos Perfeito, então à primeira... Então. De vocês. Muito obrigada. Oh, rápido, já sabes, avisa, por favor. Lógico. Ok? de uma maneira geral, uma introduçãozinha sobre a Noruega. A Noruega é oficialmente o Reino da Noruega, sendo um Estado soberano que está na Europa do Norte, não é? Faz parte do que é a Escandinávia. E a forma de governo é a monarquia democrática parlamentária, ok? Por isso é que temos o rei, também a parte dos ministros. Em relação à divisão territorial, em relação à divisão geográfica, são 11 províncias, sendo que na parte turística, se calhar o mais forte é a parte do sul e também a parte do norte, não é? Pela parte da Lapónia e tudo isso, e mais a parte do sul pelos fiordos, se bem que no que é centro também há bastante na parte turística. Antonella, estás-nos a ver bem? Ou melhor, estás a ouvir bem? Sim. Se está tudo vendo, Li? Ok, perfeito. Não é que estamos a impressão que aqui está sempre a reconhecer. Ok, em relação ao que é a economia, a Noruega é conhecida como sendo um dos países, não é só reconhecida, na realidade é um dos países mais, em que o que é o cuidado social, o que é o bem-estar social e o cuidado do governo é muito forte, ou seja, é muito presente. Os salários, obviamente, são consideravelmente altos, o custo de vida também é caro, mas também há toda uma qualidade que, por isso, lá está, que os impostos acabam por pagar todo esse tipo de regalias, não é? Em relação ao que são os setores industriais chave, temos, por exemplo, o que é o petróleo, temos o gás natural, temos as madeiras e não podemos esquecer também tudo o que é os mariscos e o que é a água doce. Ok? Atualmente, a Noruega é o maior produtor de petróleo e de gás natural do mundo inteiro, obviamente tirando o que é o Médio Oriente, não é? Aqui no cantinho temos a bandeira norueguesa, que obviamente já
provavelmente a maior parte de vocês estão familiarizados com. E se calhar podemos passar ao próximo dispositivo. Perfeito. Pronto. E então, de uma maneira geral, ou seja, a Noruega tem, no que respeita à sua economia, no que respeita à sua sociedade e às condições económicas no geral, é um país muito bem posicionado, é um dos países mais ricos e mais desenvolvidos do mundo, em diferentes segmentos, assim se pode dizer. Em relação ao que é a natureza, é um país também bastante peculiar, seja no que é a fauna, seja no que é a flora. E a sua fauna também, a sua flora, a sua geografia tão peculiar, faz parte de grande parte das suas atrações, não é? Por si só uma atração. Já para não falar da sua história dos vikings e tudo isso, não é? Os vikings, não mencionei, mas o período viking, desde o século 9 até o século 16, e é um país onde se consegue ver muito presente o que é a era viking, que temos muitos, muitos edifícios, temos muitos museus, mas mais à frente já falaremos um bocadinho mais com profundidade sobre isso. Mas pronto, mas em relação então, aqui neste diapositivo, podemos ver o papagaio do mar, os ursos polares, o boião mascarado e renas, sendo dos principais animais que temos por lá, na Noruega. Depois, podemos passar ao próximo diapositivo. Y son especies de Noruega. Exacto, E são aqui espécies é assim um. típicas, né? De lá. Sim. Exatamente. Muito características da região. Aliás, por isso, por exemplo, as renas, por isso temos muitas atividades com as renas para fazer atividades com o sled, como é que se, com sleds, de trenó e para alimentar as renas, para visitar as fazendas de renas e também pela ligação, obviamente, que as renas têm com a cultura Sami, né? O povo indígena da Lapónia. Que é muito importante, né, na E pronto. história também. Exatamente, exatamente. Então, no que respeita à flora, são cerca de 2 mil espécies de plantas, sendo o pinheiro e o abeto os mais comuns. E pronto, em relação à fauna, como já mencionamos, fauna marinha é extremamente importante, sendo o salmão da Noruega, não é? Que é assim. Sim. E no que respeita à fauna marinha, e depois, no que respeita à fauna terrestre, as renas. Podemos então passar ao próximo. Aqui estamos a mostrar a Igreja de Madeira de Borgund. Esta é uma também de o que é. Perdão. Son las casas típicas de Noruega, donde se utiliza la madera. Es muy típico, es muy importante la madera en Noruega, ¿okay? Perfecto. Entonces, todas las construcciones son hechas de madera y tienen un papel muy importante en la madera, en lo que respecta a la arquitectura en Noruega. Luego Perfecto. pasamos, ahora vamos, puedes ir pasando poquito a poquito porque es un poco lo que estaba hablando Lía en un principio de todo lo que es relacionado con Noruega. Aquí tienen una foto de Cabo Norte donde se puede ver el sol de medianoche, que es una cosa tan bonita, una cosa que se desea mucho, É que es um fenômeno muito muy. típico lá, né? Muito procurado. Sí. En la parte norte Norte. de Noruega se espera y se celebra y se disfruta mucho. Claro. Perfeito. Sendo que o Cabo Essas Norte é uma linhas. das melhores regiões para observação. É. Exatamente. Então, meninas, agora vamos Passamos começar a ver. a. Fenômenos típicos da Noruega, para aclarar aqui. Exatamente. E aqui temos então as auroras boreais. Perdão. Aqui temos então as auroras boreais, sendo que na parte norte da Noruega, por exemplo, Tromso, Levi, Kirkenes, que são as regiões mais para norte, as regiões mais propícias para a observação deste fenómeno.
E há milhares de atividades que se podem fazer para a observação da aurora. E se calhar também podemos começar a tocar um bocadinho no que é o luxo na observação deste tipo de fenómeno, não é? Já que são fenómenos que não acontecem em qualquer lado, são fenómenos naturais que podemos considerar raros e que acontecem em zonas geográficas tão específicas, não é? E a Noruega é uma delas. Perfeito. Passamos a la próxima. Aqui estamos em Bergen. Esta foto é de Flon, onde podem observar que se toma este funicular e se pode subir e se pode observar unas vistas muy bonitas desde Bergen, de la más conocida como la ciudad de las siete montañas, colinas, Colinas. colinas, ¿no? Incrível. Pasamos a otra. Aqui os Y aquí fiords. então estamos a ver os fiordes, claro está, não é? Falar da Noruega e falar dos fiordes é quase obrigatório, não é? É obrigatório. Aqui temos Exatamente. um fiordo, um fiordo. Importa mencionar que este é o Narufjord, é um o fiordo mais estreito, e representaram os fiordos noruegueses no que foi quando foi considerado património da Unesco, não é? Os diferentes há vários fiordos, tudo que é na zona sul, há várias cidades, há uma região bastante forte onde há imensas atividades que se podem fazer em si, mas estas são algumas das atrações geográficas da natureza, não é? Que podemos encontrar por esta zona. Podemos passar Perfeito. ao próximo. Aquí estamos, bueno, É o fior de Geiranger. una foto de los fiordos de Geiranger. Vamos a seguir pasando a la próxima. Perfeito. Aquí tenemos A la cachoeira. casca, ¿cómo? Cachoeira. Cachoeira. Y es otro fenómeno de la naturaleza que nos brinda Noruega. Y es por eso que estamos pasando todas estas fotos que nos van a decir todo el potencial que tiene Noruega y que nosotros trabajamos para este segmento de lujo. Pasamos a la Perfeito. próxima. Aqui temos o púlpito. Muy conocido el púlpito. Sim. É Ora, muito então, onde famoso no Instagram. é que começamos? Exatamente, exatamente. Sim, está cada vez mais na moda, principalmente para quem faz hiking, caminhadas, para o turismo de aventura, claro está. Mas então se calhar agora é quando entramos no que é o luxo, não é? Então passar isso, no que é o luxo. Na verdade é que o luxo pode parecer algo tão concreto, mas na realidade não é. É algo mais geral, algo que tem muitos outros fatores por detrás e que depende muito da pessoa que o está a receber também, muito da pessoa que o está a ver. Claro que por si só é ter uma atenção super, super, super cuidada naquilo que são os detalhes, naquilo que são os pormenores, mas muito na parte humana e na autenticidade de qualquer coisa. Autenticidade e exclusividade, ok? Claro que, ou seja, destinos mais natureza, como a Noruega, onde temos muito a parte da natureza, e por isso já lhe estávamos a mostrar todos não, algumas das atrações, sejam naturais, que temos por lá, mas claro que depois importa, ou seja, temos os recursos, mas depois importa saber utilizá-los na maneira devida, não é? Importa que Exato. tenhamos as pessoas que nos aconselhem e que deem os conselhos necessários para termos então a viagem que de facto se procura. Podemos passar ao Exato. próximo? Desculpa. Em relação então ao potencial das experiências que temos na Noruega, como estávamos a dizer, o potencial é imenso, o potencial é único,
por toda a sua geografia, por todas as suas todos os seus presentes da natureza, se assim podemos dizer. Por isso é que é tão importante que tenhamos um tour operador, que tenhamos alguém no destino que conhece o destino, que conhece o mercado e que consiga ser a perfeita ligação, se assim se pode dizer, para tentar descobrir o que é que de facto quer este cliente, para o que é que de facto a Noruega pode oferecer, ou seja, encontrar um match entre as duas coisas, não é? Porque, lá está, o luxo é bastante relativo, e se, por exemplo, se para umas pessoas o luxo pode ser ficar num hotel 5 estrelas de cadeias internacionais, se calhar para outras pessoas o luxo é estar e dormir num ilha de cristal, ou estar em frente a uma cachoeira daquelas que nós vimos, ou ver os fiordes, ou então estar simplesmente seguro na rua, não é? O conceito de luxo é bastante diferente, por isso é que é importante que haja esta comunicação e esta ligação muito estreita entre o tour operador e o cliente, para que de facto cheguemos então ao resultado perfeito. Podemos passar ao próximo? E passamos, Lilo? Aqui está. Aqui está, era então o que lhe estava a dizer. Por exemplo, nós falando de coisas de um bocadinho mais concretamente de nós, ok? De como é que nós trabalhamos. Por exemplo, e não sei se alguma das nossas pessoas, de alguns dos nossos clientes está por aí ouvir, mas a Maria trabalha dessa forma e eu trabalho dessa forma. Quando nós às vezes recebemos uma quote e nos dizem, cuidado que é um cliente de luxo. Uma das primeiras coisas que nós fazemos é, olha, podemos ligar contigo por WhatsApp? Ou podemos ter uma conversa por WhatsApp, tentar entender bem o que é que de facto estão à procura. Sabemos que tem que ser algo exclusivo, sem dúvida alguma, mas até este exclusivo vai diferenciar, vai ser muito diferente dependendo do tipo de cliente. Por isso é que é muito importante que há esta proximidade para chegar bem ao que de facto querem, não é? E lá está aí. E também, por isso é que é importante que no destino se tenha um especialista que conheça do destino e que possa comunicar connosco, ou seja, porque a comunicação também é muito importante pelo facto de que não se percam fragmentos de comunicação pelo caminho, não é? Para que de facto a mensagem chegue desde o passageiro até quem está a trabalhar no itinerário da maneira correta. E claro que só se houver uma relação bastante próxima é que vamos conseguir que isso aconteça. Exatamente. É temos passar ao próximo. Mais conhece ainda o cliente, né? E consiga dar esse match de pessoalização. Exatamente. Aí está. E também é o facto, é por nós, ou seja, é quando temos este contacto tão direto e o conhecemos e falamos e conseguimos fazer aquela leitura, é que conseguimos entender se de facto se o luxo para este cliente vai ser estar num iglu ou se o luxo para este cliente vai ser estar naquele hotel histórico. Que se calhar a categoria de estrelas nem importa, mas importa a história do hotel, esse tipo de coisas, não é? Exatamente. Então, olha, em relação... Maria, se calhar... Sim, aqui em el ámbito de lo que es la industria turística, el turismo de lujo se considera un nicho dentro del sector y que va destinado a clientes que demandan un servicio único, un servicio auténtico, un servicio con exceso de súper bienestar, por lo que nosotros nos preocupamos mucho por la organización de que el cliente obtenga ese servicio. Ese tipo de cliente es muy demandante de manera general, ¿ok? Uh-huh. En cuanto a alojamiento de hoteles de 5 estrellas, en cuanto a alojamientos en suites, en resorts, en cabañas, en hoteles muy, muy novedosos que existen en Noruega y que se van y ya se alejan de ese hotel clásico de 5 estrellas, que bueno, luego Lía les va a hablar un poquito más de eso. Demandan viajes de cruceros en yates privados, vuelos en aerolíneas de primera clase, viajes que impliquen a lo mejor comprar en zonas en tiendas de marcas de lujo y por supuesto paseos y tours únicos, exclusivos, personalizados y bueno, podríamos enumerar muchísimos. Evidentemente,
tener una guía profesional en portugués para este tipo de servicio es algo que, por supuesto, normalmente lo demandan todos los clientes de habla portuguesa, pero el cliente de lujo tiene no solamente el guía de habla portuguesa, sino especialistas con un nivel de experiencia en el destino que es muy importante. Bueno, Perfecto. también están las visitas a los restaurantes, a degustar diferentes platos de alta cocina. Noruega es un país donde existen aproximadamente 8 restaurantes con estrellas Michelin, por ejemplo, y así tenemos, por ejemplo, en Oslo, tenemos varios restaurantes, tenemos restaurantes en Stavanger, tenemos restaurantes que son los últimos tienen 3 estrellas Michelin en Trondheim, ¿ok? O sea que eso te da medida que existe todo ese producto exquisito para ese tipo de cliente del segmento de lujo. Exactamente. ¿Cambiamos? Pronto, e aqui já estamos a falar um bocadinho dos hotéis em concreto, ou seja, do que é o alojamento. Claro que falar do Grande Hotel de Oslo teríamos que falar, não é? Não fosse este um daqueles clássicos. Este hotel é um dos mais conhecidos e prestigiados, né? Está na capital, está em Oslo, e é muito importante também pelo que é o seu património histórico, né? Pelo que é a sua história. Como podem ver no diapositivo, foi criado, ou seja, foi aberto em 1874. E tem recebido muitíssimos nomes de renome, muitíssimas pessoas de renome internacional e nacional, inclusive, por exemplo, o autor norueguês Harry, que é conhecido a nível mundial, vai regularmente a este hotel e é um dos seus locais diários favoritos, onde se inspira. Podemos Perfeito. passar ao próximo? Temos Bergen aqui. Sim, aqui temos o Opus, em Bergen. Este é um hotel 5 estrelas, é um hotel mais recente e podemos dizer que é como uma versão clássica, mas ao mesmo tempo moderna, ok? E o que de Exato. facto, este hotel pertence aos familiares de Grieg, do compositor, e o que de facto a família quer manter é presente a vida do compositor, e por isso no hotel podem encontrar muitíssimas exposições e muitíssimas coisas que lhe mostram mais sobre a vida, sobre as relações, e sobre o progresso do compositor, não é? O hotel em si é um hotel de luxo, seja o alojamento em si, o restaurante, o bar. E também trabalha ou seja, também trabalha bastante com o que é o turismo de reuniões, faz bastantes eventos e posso comentar, por exemplo, em relação a este Hotel Opus que tenho colaborado bastante com eles também, que o trato, diretamente o trato logo com os companheiros que trabalham lá, digamos assim, com os colegas, não é? Desde o primeiro momento em que solicitamos qualquer disponibilidade ou o que seja, conseguimos logo ter uma ideia de qual é o trato. E também quando temos clientes lá hospedados, que depois ligamos para ver o hotel, o passageiro já chegou, já fez o check-in, todo esse cuidado e a maneira como nos dão um feedback super conciso e nos dão a entender como de facto estão a correr as coisas, é algo que dá logo para ver que não é só a questão da infraestrutura, mas principalmente é mais a parte do trato, não é? A parte humana que é tão Exato. importante para que qualquer coisa seja considerada ou não turismo de luxo. É como que não é um Podemos número passar ao mais, próximo? senão é realmente um humano, né? Se preocupam realmente com a Exatamente, experiência. exatamente. Sim, porque ao fim, se formos a ver, é uma das principais coisas, é o facto de uma pessoa não se sentir apenas mais um, mas que alguém te chame pelo nome, não é? Que não diga, o cliente, whatever, mas que te diga Antonella, não é? E que te diga bom dia, Exato. como está? Tudo esse tipo de detalhes, não é? Importa Depois muito, temos né? outros hotéis que podem ser considerados
Como? Não, só fechei que Alô? são tratos que importam muito no, neste segmento também. Sim, claro. Claro, e que fazem toda a diferença. Aqui então podemos ver alguns exemplos de hotéis também considerados de luxo. Temos o Continental em Oslo, temos o Radisson Blu Plaza, temos o The Tief, temos o Bergenbors, e depois temos o Clarion Collection e temos o Holstrand. Ou seja, há diferentes tipologias, mesmo dentro do hotel, daquilo que é o hotel de cadeia, por exemplo. Temos aquele hotel que é de cadeia, mas que mantém e que preserva edifícios históricos, que o trato em si, como estávamos a falar, é outro, e já para não falar ou seja, da infraestrutura em si, que é muito cuidada e que sem dúvida alguma, que deixa os clientes contentes quando lá se hospedam. Podemos passar ao próximo? Perfeito. Está incrível o Hotel Britânia. Aqui sim, exatamente. Este é o Hotel Britânia. Aquí es donde decía que habían los restaurantes con estrellas Com Michelin. Michelin. Exatamente. Incrível a qualidade, isso, né? Querem que vou E os quartos passando? então? Sim, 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 sim. e os históricos que nunca faltam na Noruega, né? Eso no puede faltar, eso no puede fa Sim, faltar. exato. Estamos hablando de hoteles que fueron creados por familias desde hace muchos, muchos, muchos años atrás y que han ido creciendo y que se han convertido en los hoteles históricos de Noruega. Es todo un lujo por el lugar donde se encuentran, porque se encuentra en los fiordos, ¿ok? Y por supuesto que dormir en una suite mirando a un podemos considerarlo como todo un lujo, ¿okay? Ya Exactamente. mirar al fiordo hasta en un estándar es lujo, pero como Claro. estamos hablando del segmento de lujo, pues vamos al exceso, nos vamos a la suite. Exactamente. Exactamente, É a exactamente. magia mesma. Claro. Perfeito. Sí, E podemos seguir pasando. claro, e depois temos o que é a experiência em si, não é? Que é algo que também temos que conectar muito, que devemos ligar muito com o que é a experiência de luxo, que é ter a experiência. Ui, podes passar um bocadinho atrás? Ai, Que é ter a desculpe, fica experiência de comigo. ficar em tipos de alojamento diferentes. Não, tranquilo, não há problema nenhum. Que é ter aquelas experiências únicas e aquelas experiências diferentes que. Sabes que vais recordar para a tua vida toda. Por exemplo, temos o exemplo dos ígulos de cristal que já vamos ver a seguir. Temos o exemplo dos faróis. Todo ao largo da costa norueguesa, podemos ficar alojados em faróis, por exemplo. Claro que se calhar não é a questão de ser da habitação em si ou do quarto em si ser algo muito luxuoso, mas é a questão de que a experiência em si sim é luxuosa, não é? Pela diferença que Exato. é. E depois temos aqui as cúpulas, temos aqui os lavos, temos os ígulos de cristal, como já vamos ver a seguir no diapositivo a seguir, que podes passar. O ígulo de cristal é provavelmente, não é? Ou então o hotel de gelo também, que temos, por exemplo, o Snow Hotel em Kirkenes, lá para cima, quase na Rússia. Por si só, ficar alojado num tipo de alojamento destes é uma experiência única e que, sem dúvida alguma, vai ficar eternizada na mente de quem vai, né? Logicamente. Poder ter a oportunidade de ver os animais a partir da cama, quando está no bar lá fora, super frio, ver o fenómeno natural acontecer enquanto um está no aconchego da cama, é qualquer coisa de inesquecível, com certeza. Podemos passar ao próximo. E aqui basicamente é um bocadinho. Era lo que estábamos Sim, exato. hablando hace un ratito, que en general, ok, Noruega nos presenta una geografía magnífica, una naturaleza, una fauna, una gastronomía,
una historia cultural desde el tiempo de los vikingos, unos hoteles, unos fenómenos naturales que nos brindan la posibilidad. Es tanta la potencialidad que tiene como destino que nos brinda la posibilidad de poder dar el máximo confort y calidad a ese cliente de lujo. Exacto. Organizar, como decía Lee ahorita, partiendo y teniendo como base algo que es muy importante, que es la comunicación nuestra con nuestro cliente, que además es quien a veces, o lo mismo a la agencia, o lo mismo va al cliente final, le llegue la información más objetiva y más precisa. Necesitamos, nos gusta, tenemos la experiencia de crear ese tipo de viaje de confort, ese tipo de viaje de calidad, que sea un viaje que fluya sin problemas, que no haya Exacto. sorpresa, que tenga un nivel excelente de servicio y que se distinga por lo que es la exclusividad, que se distinga por lo que es la singularidad, que se distinga por lo que es la autenticidad, la elegancia, lo bonito. No tenemos un perfil justo de lo que es un cliente de lujo. Lo único que todos podemos estar de acuerdo a que es capaz de un viaje un poco más costoso. Pero ese cliente de Exacto. lujo, de todas maneras, necesita esa personificación, ese Y ese contacto contacto para próximo. organizar, teniendo en cuenta cuáles son sus intereses, qué es lo que les gusta, qué es lo que lo motiva, cuáles son sus expectativas en relación al viaje. Y eso es lo que demanda la tipología del tipo de turista de lujo. Exacto, que é o que vocês também falavam, né, meninas, que é dentro desse segmento de luxo. Não é só um grupo em si, senão dentro dele é bem personificado. Cada um tem desejos diferentes. Um vai querer um hotel 5 estrelas de ostentação e vai ter outra pessoa que vai querer estar no meio da natureza, em tipo um glamping, né? Então, por isso é importante essa personificação que vocês Exatamente. falam. Perfeito. Aí está, por isso é que é tão importante que tenhamos este contacto tão próximo e tão direto, e esquecendo as formalidades quando de facto temos é que encontrar e ajudar o cliente a descobrir o que de facto quer. Porque mesmo às vezes, claro que se um consegue descobrir qual é a principal motivação do cliente, qual é o motivo que o leva a viajar e porquê escolher este destino, há coisas que com certeza o cliente sabe que quer. E que já tem na sua Exato. ideia que quer ir para este destino ou quer fazer este tipo de atividade, mas há tantas outras que com certeza ainda não sabe sequer que existem e que nós podemos dizer: ok, vai para Tromp, então se calhar podemos ir também para a cidadezinha ao lado e podemos fazer outro tipo de atividade e que pode, ou seja, no seu conjunto, combinada, é o que vai fazer com que de facto seja um itinerário exato, ou seja, exclusivo para este passageiro e que seja concebido a pensar exatamente no tipo de motivação desta pessoa em particular. Exatamente. Ya podemos pasar, Sim. ya está el final, creo, nuestro compromiso, Claro, aqui já ¿no? tem a ver um bocadinho com o que somos nós enquanto BOS, não é? E o nosso compromisso em relação a este segmento. Aqui a Maria Alarcón, é a pessoa que está encarregue deste segmento, do segmento de luxo. Por isso é que muitos de vocês com certeza já tiveram contacto com ela e assim no serviço, sem dúvida alguma. O máximo conforto e qualidade nos serviços que se tem, sem dúvida alguma. Ter serviços especiais, exclusivos e singulares. E ter especialistas em diferentes matérias, seja no que é arquitetura, na gastronomia, no que é desporto, na saúde, nos diferentes tipos. Isso é algo que nós temos aqui, ok? Por outro lado, claro, é também ter o um compromisso constante em relação à qualidade dos nossos serviços, é de gente da nossa equipa ir constantemente ao destino e fazer tipo, fazer as provas de que de facto são serviços que nós podemos vender, são serviços que nós podemos oferecer aos nossos clientes, a flexibilidade. E claro, a atenção e o ênfase nos detalhes.
ir nos pequeninos detalhes, ir naquela cartinha no cartãozinho que chega ao hotel e tem uma carta personalizada, a dar boas-vindas ao cliente. Aquele pequenino detalhe que se calhar até a agência nem sequer nos pede, mas sabemos que temos que o fazer. E por outro lado, como a Maria há bocado também disse, a fluidez na viagem, ou seja, saber que as coisas vão correr bem e também saber como lidar caso algum imprevisto aconteça, né? E tudo isto combinado, obviamente, vai marcar a diferença na viagem. Ou seja, o Certo. que é o. Um segmento de luxo começa desde uma fase muito inicial, desde que está à procura da criação da viagem, né? Até que de facto volta e regressa a casa. Porque, por exemplo, mesmo quando um passageiro está para apanhar o seu avião, por exemplo, alguma coisa acontece com o seu voo, se calhar não foi da nossa responsabilidade comprar o voo. Mas obviamente que nós estamos aqui para apoiar o cliente, estamos aqui para que o passageiro saiba que nós somos o braço direito do cliente no destino, não é? E mesmo que não Exato. seja um serviço que foi da nossa responsabilidade, obviamente que nós, estando aqui, vamos tomar o telefone de emergência e dar-lhe o acompanhamento ou pelo menos instruções e tentar ajudar da melhor maneira possível. Ou seja, o que importa é que de facto o cliente chegue e saiba que em qualquer momento está connosco. Podemos Exatamente. passar? E aí Este no pronto. lo podemos ver, ¿no? Este video. No sé. No. Estoy Pero clicando, bueno, en mientras. definitiva, podemos concluir que lo que sí tenemos claro es que el cliente de lujo va a buscar la agencia y va a buscar el tour operador. Y ese Exacto. agente, ese tour operador, debe contactar inmediatamente con el tour operador que atiende el destino. Ya conocen hemos hablado un poquito de la experiencia que tenemos en relación con el segmento y, por supuesto, bienvenidos para todos. Sí, exactamente. Es importante la comunicación con el tour operador y nosotros. Es importante atender al detalle, a ese servicio personalizado, adaptarse a las expectativas que tiene el cliente, ¿ok? Y que todo varía en dependencia de lo que él desea, si es la cultura, si es un viaje armónico, de equilibrio, un viaje que tenga que ver con la gastronomía, un viaje que tenga que ver con sentirse únicos, meditar, reflexionar, o sea, es una gama y por suerte Noruega lo tiene todo. É verdade. Exatamente. É, já essa natureza já é um luxo mesmo, né? Já começando por aí. Exatamente. Então, isso, meninas, aqui estão seus contatos. Para quem está aqui no chat, não duvidem em contactar a elas. Também está o chat aberto, hein, gente, para fazer perguntas. E agora, já finalizando a apresentação, vou colocar a vocês de volta na tela. Que temos saudades de suas Estejam à vontade carinhas. para enviar questões. Aqui já estamos. Aquí estamos viendo colegas con los que hemos trabajado. Sí, vemos que temos alguns clientes com quem já trabalhamos Sim, aqui tem no a Mônica chat. Zanini aí dando um bom dia no Chile Pascual, sempre presente conosco. Un besito bien grande para Mônica. E pronto, e olhem, uma vez mais pedimos imensa desculpa por esta confusãozita que aconteceu aqui, não, os problemas técnicos. Pero hay problemas, parece, con el cómo se llama, el internet y todo hoy acá. Es que É, está acontece às lloviendo, vezes. el tiempo Isso. no está muy bueno. Exato. Então, aqui, meninas, para ir fechando, eu adorei o super overview que vocês deram, não só do segmento, senão dos serviços de vocês. Já muito falaram, né? Mas para ir fechando aqui, eu tenho uma perguntinha para vocês. E é por que vocês acreditam que Sim. é ideal para este segmento? Já muito falaram disso, né? Mas Olha, para. sim. Não, na realidade é assim, nós poderíamos estar a dizer mil e uma coisas, mas o que é certo é que o feedback que vamos recebendo dos nossos clientes
é o que de facto nos importa, é o que de facto nos enche o coração, se assim se pode dizer. Porque, primeiro, contando com o que é a experiência, contando com o que é o conhecimento do destino, sabem que o encontram aqui. Por exemplo, vocês vão estar de uma maneira mais próxima com este segmento, vão estar de uma forma mais próxima com a Maria. A Maria tem mais de 15 anos a trabalhar com o que são estes destinos, com o que são os nórdicos, principalmente a trabalhar com gente do Brasil. Ok? A trabalhar com gente da América Latina, com o principal foco no Brasil. É por isso que a Maria lê bastante bem português e tudo. Eu acho que ela até fala um bocadinho, mas eu acho que ela tem vergonha. Mas pronto. Sim, pero yo tengo que despacio, despacio. No Mas ou parental, seja, isto foi vai uma sim. brincadeirinha à parte, não é? Mas sim, essa questão de ter o conhecimento, essa questão sabes, de evitar as formalidades que às vezes nos impedem de chegar ao cliente e de chegar de uma maneira mais direta, o que de facto é necessário. E não vale a pena estar com coisas muito formais quando o que nós queremos é saber concretamente qual é a necessidade do cliente para que nós possamos chegar lá e oferecer o que os nossos destinos têm e que dar com as necessidades dos clientes. Ou seja, esse tipo de experiência, esse tipo de cuidado, a atenção nos detalhes, o idioma, claro está, é português de Portugal, falamos a mesma língua, somos país irmão. Sabem perfeitamente que temos também o service minded, né? Somos bastante acolhedores. E pronto, e era como te estava a dizer, de uma maneira geral, importa tipo e dá-nos mais e mais motivação receber alguns feedbacks dos nossos clientes. Por exemplo, posso dizer que tivemos uma situação durante o inverno destes clientes que estavam num destino de neve. E estavam como individual, não é? E por a neve foi tanta que tivemos que alterar tudo à última da hora. Eu posso dizer a ti que estava quase 24 horas com o telefone, com o cliente. Mas depois o cliente foi o próprio, era o próprio, eu não próprio dizer, Lia, já estou no hotel, Lia, consegui fazer isto. E chegámos a um ponto que, por exemplo, até estava a aconselhar onde é que pode ir beber uma cervejita ali ao pé do hotel, tipo, onde é que podem ir para degustar alguns pratos típicos, esse tipo de coisa. Mas, ou seja, tudo isto para dizer que já podes ter uma ideia da proximidade que se vai criando Exato. Vocês já no que são são parte as deles. adversidades. No que são as adversidades. E o que é que acontece? Acontece que o cliente chegou ao destino, ou seja, chegou ao Brasil, depois regressou a casa, e o meu espanto quando. Poderia ter sido, ou seja, poderia ter sido uma experiência vista se calhar de uma maneira negativa, porque se teve que alterar tudo e tudo mais, e houve extra. Ou seja, algumas complicações por causa das condições atmosféricas, mas não. Recebemos e-mails da agência, recebemos mensagens dos clientes que chegaram ao Brasil, foi a primeira coisa que fizeram, foi já chegámos a casa, muito Que obrigada por tudo, foi ótimo. incrível viajar convosco. E estes são os tipos de detalhes que a nós nos importa. E pronto, agora que estivemos no Brasil, também tivemos este feedback de boca a boca, não é? Diretamente dos nossos clientes, e isso é o que de facto nos importa e essa é a nossa principal motivação. Exato. Por isso acho que sim, viu? Essa é uma boa opção. Exatamente. Adorei, meninas. A Mônica está falando, lindas, muitas saudades. São meninas. Ai, Mônica, linda. Damos aqui alguns minutos mais, se alguém quer fazer alguma pergunta no chat. E a última, se vocês quiserem, meninas, como vocês estão se preparando para essa maravilhosa retomada que sei que pronto vai chegar para o que vem? Olha, na verdade, estamos bastante ativos nisso, ok? Também de uma maneira geral, se calhar para contextualizar, já falámos nisso anteriormente noutros webinars, mas não sabemos se as pessoas que vão ver são as mesmas ou não. A BOS, de uma maneira geral, trabalha com. Isso. Tem operadores e tem especialistas que trabalham com os diferentes quatro cantos do mundo, ok? Trabalhamos muito com a Europa, trabalhamos bastante com a América do Sul, ou seja, estamos a trabalhar com a América do Sul. Com o que é a Ásia, com o que é França, Estados Unidos, Austrália, e no geral está bastante ativo. Ou seja, nós, por exemplo, foi na semana passada? Na semana passada tivemos o nosso primeiro grupo, não foi para a Noruega, mas foi para a Islândia, foi bastante bem sucedido. Que Foi um incrível. grupo de dinamarqueses que foi e correu bastante bem. E ou seja, dá-nos motivação, né? E dá-nos aquela esperança que um precisa para seguir o caminho, não é? De uma maneira geral, Exato. estamos bastante a apostar forte na produção,
Estamos na produção de inverno, mas já estamos a trabalhar na produção de verão do ano que vem. E estamos abertos a qualquer tipo de requisito que nos façam, qualquer tipo de request, qualquer tipo de consulta. Estamos a desenvolver produtos novos e mais especializados para diferentes segmentos. Estamos a trabalhar bastante forte com o que é o turismo sustentável, com o que é o turismo de aventura, com o que é o turismo de saúde e bem-estar, com o turismo de luxo, porque a Maria Exato. está com o luxo. O turismo de saúde e bem-estar, por exemplo, é algo que bastante. E estamos a tentar desenvolver mais e mais produtos em relação a isso. Lá está. No geral, estamos no ativo e estamos confiantes e bastante positivos que melhores dias virão, oxalá em breve. Com certeza. Exatamente assim vai ser. E vocês, a GBA, muitos parabéns, que eu vejo que vocês estão aí sempre no ativo. Ai, GBA, muito obrigado, bem, tenho a sim. dizer. Aqui também, sempre Sim, é a sempre bom equipe ver vocês. bem ativa, graças a Deus estamos sempre juntos e um prazer estar sempre em Sim. contato com todos vocês para fazer trabalho junto, né? Que é o mais importante hoje. Sem dúvida alguma, unir força. Isso Tem que ser. mesmo. Agora mais que nunca tem que ser, Isso não é? mesmo, é o mais importante. Então, muito obrigada, meninas. Aqui a Moni Zanini está falando. Maria e Lia são excelentes profissionais, cuidam dos nossos packs com muito carinho, fazendo a diferença. Que lindas Ai, que palavras. linda. Obrigada, Mónica. Foi um gosto trabalhar contigo. É um gosto. Então, isso aqui estão os contatos pessoal das meninas. Não duvidem em contactar elas para mais informações. Eu agradeço muito, muito, meninas, pela presença de vocês aqui e pela Nós presença de agradecemos. todos vocês desde casa, aqui dando sempre o apoio. Então, muito obrigada, pessoal, para todos. Já vamos fechar aqui nosso webinar. Um beijo para vocês, meninas, também. Um Beijinhos. beijito. Muitíssimo obrigada pelo Muchas convite. gracias. E a cuidarse todos, porque cuidem-se muito Muito, aí. E as muito. melhores vidas que temos que vêm. Muita sorte por aí também. Tchau, pessoal. Muito obrigada.